câmbio. Drake! Droga! Tá falhando! Escuta, o seu paciente caolho estava dizendo a verdade. Existe uma saída. Será que o que ele disse sobre o povo que não se transforma é verdade? Ele faleceu hoje de manhã, Kai. A febre ganhou. Agora você tá sozinho. Lina? Lina! Merda de montanhas! Parece que está ocupado, mais ou menos. O que que você quer? Tenho que falar com o responsável, eu sou o de Haran. Ah, você é contrabandista? Trabalha para aquele trapaceiro, é? Eu não sei de nenhum contrabando, parceiro. Eu tô aqui porque preciso de ajuda. Procure por Jazir. Mas entenda o seguinte, se roubar alguma coisa, vai perder as mãos. Oi, com licença. Não sei de nada. Poderia me dizer onde encontro alguém que saiba de alguma coisa? Procure pelo Jazir, ele vai estar dentro do celeiro. Precisa de alguma coisa? Você é o líder? Eu preciso de ajuda. Fale com o Jazir. Ótimo! Ótimo! Ezgi! Espere! Ezgi! Eu não quero interromper, mas eu tô procurando pelo Jazir. Eu sou o Jazir. Mas se você quer comida, eu só tenho pão. Não, não. Eu não preciso de comida. Escuta, eu sou de Haran. E eu vim porque eu ouvi falar que as pessoas aqui são imunes ao vírus. Que elas não se transformam, mesmo se mordidas. Ah. E quem te disse isso? Um homem morto. Sinto muito informar. Você poderia continuar dando ouvidos a ele.
Não direi nada além do que ele já disse. Puta que pariu, por que ninguém aqui me ajuda? O vírus está por toda a cidade, as pessoas estão morrendo. E mesmo assim, continua vivo. Pegue um pouco de pão, amigo, e volte para Haran. Ninguém te quer aqui. Eu te disse para nos deixar. Lina, é o Crane. Câmbio. Maldição, merda de fim de mundo. Ei, é, você. Chega mais. Qual é? Chega mais perto. Eu não vou te morder. E não esquenta. Eu também não gosto desses idiotas. É, com você, seu sem noção. Você não é um deles? E por que não estão fugindo de você? Porque eu tenho mais coisas para vender do que apenas pão. Por sinal, meu nome é Khan. Kyle Crane. Ei, você é de Haran, não é? Aposto que deu de cara com meu amigo Ceguinho. Tá falando do cara caolho? Esse mesmo, meu garoto, Kurt. Como ele vai? Ah, ele... É, ele não resistiu. Bom, que pena. Mas não posso dizer que estou surpreso. Talvez você possa ajudar. O Kurt falou que o povo por aqui é imune ao vírus. Sabe de alguma coisa? Agora que você falou, eu não me lembro da população se transformar mesmo. Malditos caipiras, eles estão em um culto, liderado por uma mulher que chamam de Madre. Costumava ser apenas uma tradição local bem inofensiva. Eles não levavam a sério. Aí, de repente, ficou sério pra porra por esses tempos. Desde que o surto começou, eles rabiscam símbolos em tudo quanto é lugar. Fazem esses malditos rituais. Acho que até rezam pra ela. Mas e quanto àquela coisa de não se transformarem? Estão tomando antizina ou o quê? Escuta aqui. Vou ser curto e grosso. Sou um empreendedor. Vamos fazer negócios. Uma parceria. Você e eu. Vai comprar alguma coisa, amigo? Malucos. Que tipo de parceria tem em mente? Bem, você precisa de informação. E graças ao Kurt ter feito o favor de capar a própria cova, eu preciso de um motorista. Posso te mostrar uma coisa que vai te ajudar. Mas vamos precisar de pneus primeiro. Quer um carro? Aqui. Onde eu posso encontrar isso? Eu olharia nos arredores da fazenda mais próxima se eu fosse você. E, cara, seja discreto, ok? Mas o quê? De me dizer isso? Bem, eles não eram importantes naquela hora. Malditas pulgas, não dá pra se livrar delas. Sem estrutura, nem coragem, nem talento para os negócios. Parece que estamos começando bem. Ah, não seja dramático. Você pode lidar com eles. Olha, eu tenho que atender os clientes. Me avise quando conseguir o carro. Thank you.
tô aqui. Vou acabar logo com isso. Coisa.
Tá procurando por Khan? Ele já foi. Acho que finalmente o convidaram pra sair. Mandaram ele pra fora, hã? Com o quê? A mão armada? E quem são eles? Eles fizeram o que o meu pai devia ter feito há muitos anos. E de repente, tudo ficou tranquilo por aqui, não foi? Não respondeu minha pergunta. É claro que não. Você está aqui pelo mesmo motivo que ele. Pelo mesmo motivo que os bandidos não nos deixarão em paz. E você espera que a gente confie em você? Tem que haver algo que eu possa fazer pra te convencer. Não é a mim que você tem que convencer. Não tô nem aí. Mostre a todo mundo que você tá aqui pra ajudar e não pra atrapalhar. E a propósito, sou Ezg. Kyle Crane, Ezg. Pode me dar algumas pistas, pelo menos, do que precisam? Eu acho que posso te ajudar. Mas lembre-se, vai ter que retribuir o favor um dia. Tudo bem. A água subterrânea ficou poluída. Imagine o que aconteceria se fizesse ela correr de novo. Então deve existir uma forma, é isso? Sim, existe. Mas está num território dominado por bandidos. Vários homens que foram até lá... Bom, eles nunca voltaram. Então eu não recomendaria. A não ser que você tenha intenções suicidas. Se tiver, então basta seguir a tubulação. Boa sorte, estranho. Obrigado pela dica, Ezg. Mas quando você disse eles o convidaram a sair, você não estava falando das pessoas que moram aqui, não é? Não. Essas pessoas nunca fazem nada, de fato. Elas não conseguem se livrar do Khan há meses. Por que fariam isso agora? Ainda fugindo da pergunta. Ainda não tenho certeza se você merece uma resposta. Tá legal, mas expulsar alguém da comunidade só porque ele era... rude, não acha que isso é um pouco cruel? Pode ser. Mas tem um pequeno muro entre nós e uma horda de bandidos, zumbis e sabe-se lá mais o quê. A boca de um homem pode ser o bastante pra destruir esse lugar. E tá tranquila com isso? Se ele não conseguir encontrar abrigo lá fora, ele tá morto. Ah, qual é? Você é da cidade. Conhece gente como Khan, não é? Ele sempre encontra um jeito de sobreviver. Ele negociaria com um cadáver pra se livrar dos problemas. Sem chance de perguntar por que você estava discutindo com seu pai, né? Não, sem chance. Mesmo assim, você é a única aqui que fala comigo. Bom, eu entendo a atitude deles. Mas não tenho que concordar com o jeito que eles fazem as coisas. Então vocês preferiam me ver indo embora, é isso? Bom, não. Olha, as pessoas daqui se acostumaram com alguém cuidando delas o tempo todo. Graças à madre e seus súditos. Súditos? Apenas ajude as pessoas, tá? Faça algo incrível. E logo você vai ver o resultado.
Você realmente está vendendo algo aqui? Temos água, clara como cristal, sem diarreia depois. Tem praticamente o frescor dos anjos, hã? 4 litros por 5 quilos de comida. Também aceitamos ouro. 5 quilos de comida por água? O quê? Vai querer cobrar o ar também? Opa, parece que temos um pechincheiro. Olha só, seu corno. Tá vendo ali? Aquele é o Roscoe. A gente manda os pechincheiros pra ele. Ainda quer discutir, hã? Mas deixa eu dizer, quem sabe você pode trocar seu carro por água. Vai se ferrar, babaca. Então é isso. Rapazes, acabem com ele. Thank you.
O Jazir me enviou. Quer dizer, o Esg que fez isso. Você é um dos três que se perderam? O único que sobrou. Sou o Ali. Eles foram atirados para aquele animal. Escuta, Ali, esse lugar... Os bandidos têm água aqui, mas não tem nada na fazenda. Talvez a gente possa redirecionar as coisas. Certo. Aqui vai. Se fizermos isso certo, daqui a alguns minutos a fazenda vai ter água de novo. A tripulação termina aqui. Então procure pela válvula principal, cacete. Esse alarme de merda não para. Eu consegui, mas o lugar já estava inundado e... E agora? A gente apenas espera? Sim. Deve ser só uma questão de tempo agora. Então tá tudo bem? Tá tudo mais do que bem. Acho que você acabou de nos salvar. Volte para a fazenda. Vou dizer a Jazir que para um estrangeiro, até que você é um cara legal. Thank you.
Obrigada, Kyle. Acho que um cara que quer tanto morrer pode ser uma grande ajuda para quem só quer viver em paz. Eu não quero morrer, Esg. Eu só não aguento isso. Bom, de qualquer modo, você realmente fez algo espetacular pelo pessoal aqui. Tenta falar com meu pai agora. Aposto que ele vai mudar o discurso. Obrigado, Esg. Não. Eu que agradeço. Você não sabe o que acabou de fazer pela gente. Nossos poços estavam poluídos desde o último mês e as pessoas estavam ficando cada vez mais doentes. Você não sabe o que acabou de fazer pela gente. Nossos poços estavam poluídos desde o último mês e as pessoas estavam ficando cada vez mais doentes. Talvez eu estivesse enganado sobre você, estrangeiro. Então, será que dá para responder minha pergunta agora? Sobre o remédio? Siga-me, por favor. Jazir, em Haran, estamos ficando sem antizina. Eu estou em busca de qualquer coisa que possa salvar meus amigos, se tiver algo. Sim, estrangeiro, nós temos algo. Temos nossa fé e nossas orações para a Madre. Fé? Eu não quero soar desrespeitoso, mas você está dizendo que as orações impedem vocês de se transformar. Isso é um problema seu, sua falta de fé. É a mesma coisa com os outros estrangeiros. Nós acreditamos na Madre e ela nos protege. Não precisamos desse tal de antozina, ou o que quer que seja. Tá bom. Tem algum jeito que eu possa falar com essa tal de madre? Ela é uma santa. Ela só fala com aqueles conhecidos como o sem-rosto. Mas talvez você possa fazer com que eles te notem. Se você ajudar a nossa comunidade. Do jeito que a coisa tá, eu faço qualquer coisa. Fala do que tá precisando, o que tem que ser feito por aqui. Você tá falando sério mesmo? Então tá. Eu cuido dessa fazenda. E meu amigo Hassan cuida do posto de gasolina perto da zona segura. Observe ao redor. Logo vai achar trabalho para mais de um homem. Olá, visita. Thank you.
Procurando por algo?
Lina, pode me ouvir? Lina? Graham, você tá bem? O que tá acontecendo? A gente tá preocupado com você. Eu tô bem, não se preocupe. Escuta, o seu paciente tinha razão. Existe um grupo aqui e todos os membros parecem ser imunes ao vírus. Imunes? Como isso é possível? Eu não sei, eles são protegidos por uma espécie de xamã chamada de Madre. Ela só se comunica pelos sacerdotes. Eu vou tentar entrar em contato com eles, mas eles não confiam em gente de fora pra nada. Continue tentando, mas tenha cuidado, tá? Onde vieram essas latas? Nossa, isso é doentio.
Ok, eu tô escutando. Ali, ali dentro, é o meu filho. Não, não o deixe morrer de fome. Não o deixe sofrer. Conhecido do Jazir. Bela besta essa aí. Estão caçando alguma coisa, rapaz? Sim. Um monstro maldito que está roubando nossa comida. Eu atirei nele, mas ele correu e se escondeu nessa caverna. Você não viu ele lá? Talvez seja melhor assim. Ele já estava ferido.
são mais do que juntos. Meus peixes são mais do que juntos. Com licença, você é o dono aqui? Oh, não, não, não! Ei, não. Ei, Nuri, tá tudo bem, amigão? Aqui, vem. Eu sou o Hassan e esse é o Nuri, meu irmão. Kyle Crane. Prazer em... me desculpa. E aí, o que eu posso fazer por você, Kyle? Bom, eu ouvi falar que os cidadãos precisam de ajuda com algumas coisas. Ah, é verdade. O Shazir disse que você viria. Eu sei de tudo sobre você. Olha, eu só tô tentando ajudar as pessoas da cidade. Peraí, ajudando os infectados? Você não precisa explicar isso pra mim. Eu entendo. O meu irmão foi mordido faz 2 meses. E 2 meses? Mas ele não se transformou? Eu não acreditaria também, mas olha. Olha ele ali, ainda firme e forte, diferente de toda essa bagunça. Dá uma olhadinha ali na placa. O Jazir não estava mentindo. Ajuda seria muito bem-vinda. E cara, eu tô com inveja do seu carro. O único veículo que eu vi funcionando até agora. Eu vou te falar. Se você o trouxer aqui e me deixar dar uma olhada de vez em quando, eu vou dar uma melhorada nele. Fazer com que fique ainda melhor. Se você quer mesmo continuar a ser útil, cuida bem dele. Eu não sou bem um mecânico. Então é bom que você esteja falando comigo. Você vai fazer o seguinte. Vai ser uma viagem longa, mas eu aposto a minha mão esquerda que vai valer a pena. Tem um caminhão Silas perdido em uma estrada. Dá um pulinho até lá e sim. Corridas? Merda, a energia deve estar desligada. Estamos tentando resolver o problema. A fim de ajudar? Hassan, qual é o caso com essas corridas? Eu vi uns cartazes estranhos. Ai, cara. Sinto mais falta do barulho de motores do que de água nesses últimos dias. Eu já fui campeão, sabia? 5 vezes, uma atrás da outra. Mas espera aí. Você acabou de me dar uma ideia brilhante. É o seguinte, eu tô ficando maluco aqui nesse lugar. Todo mundo anda depressivo o tempo todo. Vamos nos divertir um pouco, que tal? O que quer dizer? Vamos botar esses motores pra funcionar. Eu já pensei em tudo. Você vai ser o próximo campeão. Bom, um pouco de distração até que seria bacana. Pois é. Então, não esquece de encher o tanque e reparar o carro. E depois dirija pra praia fora da cidade. E me avise quando estiver próximo da pizzaria, ok? Valeu, cara. Era exatamente o que eu precisava. Yo, Jim, man, won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. It's a trip, people don't even believe we're together right now. But tell your story, you know the one I like. Say it for me. Riders on the storm.